Pedem-nos para marcar o ponto de coordenadas 8, 10. O primeiro número deste par ordenado é a coordenada do eixo do x. O que esta coordenada nos diz é quanto nos movemos ao longo do eixo do x. É um 8 positivo e, por isso, movemos o nosso ponto 8 unidades no sentido positivo do eixo do x. Movemos 8 unidades para a direita no eixo do x. Agora, o segundo número do par ordenado é 10. E a nossa coordenada y, que nos diz quanto nos movemos ao longo do eixo dos y. Como é um número positivo, movemos-nos 10 unidades para cima. Movemos-nos 10 para cima até aqui. Podíamos ter pensado nisto de outra forma. Podíamos ter dito: esta é a nossa coordenada y, é 10, por isso devemos subir 10. E a nossa coordenada x é 8 positivo, por isso movemos-nos 8 no sentido positivo do eixo do x. Ou movemos-nos 8 para a direita. Como podemos ver aqui, movemos-nos 8 para a direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E 10 para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Podíamos sentir-nos tentados a mover 8 para cima e 10 para a direita. Mas depois ficávamos com os dois números trocados. As coordenadas x e y ficariam trocadas. O 8 diz-nos quanto nos devemos movimentar na direção horizontal. E o 10 diz-nos quanto nos devemos movimentar na direção vertical. Vamos fazer mais alguns exercícios destes. Vamos marcar o ponto com coordenadas 6 e 10. Mais uma vez, o primeiro número do par ordenado é a coordenada x. Diz-nos quanto nos movemos na direção do eixo do x. Então, movemos-nos 6 para a direita. E o segundo número, o 10, dá-nos a coordenada vertical, a coordenada y. É 10 positivo, por isso movemos-nos 10 para cima. Vamos fazer mais um: 5,7. Então, a minha coordenada horizontal é 5, por isso movo-me 5 para a direita. E a minha coordenada vertical é 7, ou a coordenada y é 7, por isso movo-me 7 para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Desde que se lembrem qual delas é a coordenada horizontal e qual é a vertical, ou qual é a coordenada x e qual é a y, não devem ter problemas. Podem dizer: esta é a minha coordenada y, 7, por isso movo-me 7 para cima, e a minha coordenada x é 5, e por isso movo-me 5 para a direita, e acabariam exatamente no mesmo ponto. Isto determina exatamente um ponto no plano cartesiano.